Eu vou levar você para casa. Ai, meu Deus, eu não tenho nada, velho. Eu não sou. Ai. Você vai, fala. Ai, não tenho nada para falar. Suas últimas palavras, então. Desculpa. Por que você não fez nada para mim? E você fez? Ah, para com isso já. Senão, vai ser assassinado. Eu não vou. Vai sim. Ah, meu filho! Meu filho! Eu vou te matar, seu senhor! Poder morcegado! Filho, levanta! Ai, morreu! E você também tentou sequestrar ele! Sai, bi, bi, bi! Você pega bi, bi, bi! Ai, minha cala! Ai, ai! Não me joga! Ai, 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 te jogo! Você também! Cadê ele? Vai pra prisão! Filho, levanta! Levanta, filho, levanta! Levanta! Ele cortou a cara. Nada disso, pai. O quê? E você volta. Você sai. Ele tá vivo ainda. Vai, suas últimas palavras. Eu não tenho últimas palavras. Ah, vai, 5 minutos depois. Vai, falar. Suas últimas palavras. Nada.